Chegamos aí, rapaziada. Acabei de chegar, dar um rolezinho na Natura e a sua agora pra ver como é que tá. Aqui é onde seria a entrada do visitante, né? Essa parte aqui era pra estar lotado de gambá. A cara tá meio inchada pela noitada de ontem. Cachaça deixa a gente inchado, né? Mas hoje é 2-0 Palestra. Yeah!
cair essa bola, né, mano? Shine!
passando mal já. Falta pros gambá agora, eu não vou nem ver, nem quero ver. Palmeira! Palmeira! Chega da cena! Graças a Deus, hein? Mais uma vitória em cima das galinhas. Tô sem posse. Esse jogo é foda. Mais uma vitória. Torcedor aqui, como que tá? O que você achou da vitória, torcedor? É imprescindível, né? Ganhar clássico assim. Mais em cima deles, né? Uma grande vitória. O Palmeiras agora realmente entrou de vez aí pro título. Eu acho que agora o Palmeiras tá forte e vai ser difícil parar o Palmeiras, hein? Então, se o torcedor falou, tá falado, hein? Torcedor da TV Alviverde, tá, falou, tá falado. Você que não se inscreveu ainda no canal, vai se inscrever no canal, vai entrar no YouTube, vai botar lá a TV Alviverde e vai se inscrever. E vou ser atropelado daqui a pouquinho. Ai, meu Deus do céu.